Então, fala galera do terceiro ano, sejam bem-vindos a mais uma videoaula de matemática e hoje nós vamos aprender sobre subtração. Tá legal? Vamos fazer algumas contas de subtração aqui, alguns exemplos. Então, prestem bastante atenção, tá bom? Olha aqui, ó. 229 menos 145. Como é que a gente faz essa conta? A gente começa efetuando uma subtração sempre pelos algarismos das unidades. Então, a gente deve fazer a conta primeiro, ó. 9 menos 5. Quanto é 9 menos 5? Conta no dedo, ó. Até eu conto no dedo. 9 tira 5, fica quanto? 4. Então, 9 menos 5, 4. Tá bom? Agora vamos aqui, ó. 2 menos 4. Quanto é? 2. Tem como eu tirar 4 daqui? Não. Então, o que é que eu vou fazer, ó? 2 menos 4? Não pode. Eu vou ter que pegar um emprestado do vizinho, que também é o número 2. Pegando um emprestado do vizinho, o vizinho que tinha 2, ele vira 1. E esse 1 que eu peguei emprestado do vizinho, ele vem para aqui, ó, formando o número 12. Tá vendo? 12 menos 4. Agora sim, dá para fazer 12 menos 4. Ou 4 para chegar em 12. Quanto é 4 para chegar em 12? Vamos ver? 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dá 8. Tudo bem? Agora eu tenho que fazer 1. Não é 2, ó, agora é 1, porque eu peguei emprestado, lembra? 1 menos 1, 0. Tudo bem? Então a resposta é 84. Aí eu posso tirar esse 0 daqui da esquerda, que ele não tem significado nenhum. Tudo bem? Aí eu dou a minha resposta 84. Vamos fazer agora a próxima subtração. Começando novamente pelos algarismos das unidades. 8 menos 5, conta no dedo, ó. 8 menos 5, 3. Eu vou botar 3. 2 menos 6, não tem como. Então, eu faço o quê? Pego um emprestado do vizinho. O 3, que é o vizinho, ele vira 2. E esse 1 que eu peguei emprestado, ele vem para aqui, ó, formando o algarismo 12. Agora, 12 menos 6, ou então 6 para chegar em 12. Vamos contar 6 para chegar em 12? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, a resposta dá 6. Deixa eu apagar. Tudo bem? Agora eu tenho que fazer a ordem das centenas. 2 menos 1. Quanto é 2 menos 1? 1. Então a resposta fica 163. Tudo bem? Agora vamos fazer a última continha aqui, ó. Tenho que fazer primeiro 0 menos 3. Quanto é 0 menos 3? Não tem como. Então, eu tenho que pegar o emprestado do vizinho. Pegando o emprestado do 7, o 7 vira 6. E esse 1 que eu peguei emprestado vem para aqui formar o número 10. Tudo bem? Agora sim, ó, 10 menos 3, ou 3 para chegar em 10. Vamos fazer 3 para chegar em 10? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A resposta é 7. Agora, 6, lembra que é 6, ó. 6 menos 9, 6. Tem como eu tirar 9? Não. Então, eu tenho que fazer o quê? Quando não tem como, eu tenho que pedir emprestado ao vizinho. 6 menos 9 não tem como. Então, eu vou pedir emprestado a esse 6 daqui, ó. Ele vai virar 5 e aqui vai ficar 16. Tudo bem? Agora sim, 16 menos 9. Quanto é 16 menos 9? Ah, eu posso fazer 9 para chegar em 16. Vamos contar 9 para chegar em 16? 9.
10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16. A resposta é 7. E agora, para eu finalizar a minha conta, 5 menos 2. Quanto é 5 menos 2? 5 menos 2 é igual a 3. Então, 670 menos 293 é igual a 377. Tá bom? Vamos agora fazer um probleminha que envolve a conta de subtração. Muita gente chega para mim e diz: ah, tio, eu até sei fazer a conta de adição, sei fazer conta de subtração, sei fazer todas as contas, mas quando chega um problema que eu leio, eu não sei identificar se eu vou fazer uma conta de mais ou se eu vou fazer uma conta de menos. Então, eu vou dar a dica agora para vocês. Prestem atenção, vamos ler esse problema aqui primeiro. Ó, Alice coleciona canetas coloridas. Ela tem um estojo com 64 canetas e hoje ela usou 18 delas para fazer um desenho. Tudo bem? Quantas canetas coloridas restaram dentro do estojo? Então, Alice tem um estojo, que dentro desse estojo tem 64 canetas coloridas. Maravilha? Ela pegou 18 para usar em um desenho. Então, eu quero saber, então o que foi que a Alice fez? Ela tinha 64 canetas dentro do estojo e retirou 18 para usar em um desenho. Eu quero saber quantas canetas coloridas restaram no estojo. Então, Alice fez o quê? Ela retirou. Então, sempre que você tiver uma ideia de retirar, vou até escrever aqui, ó, sempre que você tiver uma ideia de retirar, você vai usar a conta de subtração. Tudo bem? Então, vamos fazer a conta? Ela tinha 64 canetas dentro do estojo e retirou 18 para fazer um desenho. Então, ó, conta de subtração. Como é que eu faço essa conta? A gente já sabe. 4 menos 8... não pode. Eu vou pegar emprestado do 6. O 6 vira 5. E esse 1 que eu peguei emprestado vem para aqui, ó, formando o número 14. 14 menos 8, ou 8 para chegar em 14. Vamos contar 8 para chegar em 14. 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14. Então, 6. Tudo bem? Agora, 5 menos 1, 4. Então, quantas canetas coloridas restaram dentro do estojo? 46. Vamos agora para o exemplo de número 2, de como utilizar, de quando utilizar a subtração. Tudo bem? Prestem atenção nesse problema. Tiago coleciona figurinhas de jogadores de futebol. No álbum completo, cabem 682 figurinhas e ele já colou 391. Quantas figurinhas faltam para ele completar esse álbum? Então, anotem aí. Quando a gente quiser, né, quando tiver uma ideia no problema de completar, ó, de completar, vou até anotar aqui, ó, quando tiver uma ideia de completar, a gente também vai utilizar a subtração, tá bom? Então, recapitulando, no álbum cabem 682 figurinhas e ele já colou 391. Quantas figurinhas faltam para ele completar? É conta de quê? De menos, de subtração. Então, vamos fazer... 682 menos 391. Vamos aqui, ó. 2 menos 1, 1. Oito menos 9, não pode. Então, a gente vai pegar um emprestado do 6. Pegando um emprestado do 6... o 6 vira 5 e esse número aqui vira 18. 18 menos 9, ou
9 para chegar em 18. Vamos contar 9 para chegar em 18? 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Deu quanto? Deu 9. Agora, 5 menos 3. 5 menos 3 é igual a 2. Então, ó, quantas figurinhas faltam para ele completar esse álbum? Faltam 291 figurinhas, tá bom? Vamos para mais um exemplo. Vem comigo, exemplo de número 3. Prestem bastante atenção. Diz assim, ó, a coleção de discos de meu pai é formada por 326 discos de rock e 145 de música clássica. Quantos discos de rock ele tem a mais do que discos de música clássica? Percebam que agora está comparando a quantidade de discos de rock com a quantidade de discos de música clássica. E essa ideia de comparar é a ideia da subtração também, ó. Comparar. Quando você pega um problema que fica comparando, que quer comparar quantidades, você também vai utilizar a subtração. Aqui eu estou comparando a quantidade do disco de rock com a quantidade de música clássica. Tudo bem? Então vamos usar a subtração? 326 menos 145. Vamos fazer essa conta. 6 menos 5, 1. 2 menos 4, não tem como. Vou pegar um emprestado do 3. O 3 vira 2. E aqui fica 12. Tudo bem? Deixa eu consertar aqui. 12. Agora, 4 para chegar em 12, vamos contar? 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Deu quanto? 8. E agora, 2 menos 1, 1. Então, quantos discos de rock meu pai tem a mais do que discos de música clássica? 181 discos a mais. Então, a ideia de comparar também é a ideia da subtração. Então, é isso, galerinha. Nossa aula de matemática de hoje está chegando ao fim. E eu vou deixar duas atividades no módulo, duas páginas do módulo para vocês fazerem. Anotem aí. Módulo de matemática, página 55 e página 56, tá bom? 55 e 56. Lembrando, agora vocês não têm mais dúvida de quando utilizar a subtração. Se você tiver um problema que for uma ideia de retirar, você usa a subtração. Se tiver um problema com a ideia de completar, você usa a subtração também. Se tiver um problema com a ideia de comparar quantidades, você também usa a subtração. Tá bom? Vejam se vocês vão precisar usar subtração nesse dever que eu passei para vocês e resolvam tudo direitinho. Beijo e até a próxima videoaula. Tchau!